Sejam bem-vindos ao Arquitetando dessa semana. E hoje eu estou aqui na nossa mega parceira Ideli, essa loja que eu amo e que está sempre trazendo novidades para quem nos assiste. E a semana passada nós falamos sobre o super lançamento exclusividade da Ideli, o Surface. Esse revestimento super diferenciado que está fazendo o maior sucesso. E eu vim aqui mostrar ele aplicado no mobiliário. Aqui nós temos, quando você entra na Ideli, tá? A Ideli fica localizada na Avenida Nilo Peçanha, 2545. Quando você entra na loja, você já é surpreendido por esse projeto lindíssimo que é esse home. E esse home, todo o fechamento, todas as portas, tá? Com sistema oculto, foi utilizado o revestimento Surface. Olha que lindo, gente. Aqui, ó, eu tô tocando e ele não arca. Que bacana, né? Isso é um diferencial da Ideli, tá? Porque a laca de antigamente, quando a gente tocava, ela ficava toda marcada. E eu vou mostrar pra vocês as paginações que a Ideli trabalha dentro da linha do Surface. Aqui nós estamos trabalhando, aqui eu vou apresentar para vocês o xadrez, que é aquele revestimento que ele é um pouquinho mais marcado, que eu até aconselho assim usar como porta de roupeiro, usar como revestimento mesmo numa parede e também usar na marcenaria. Nós temos aqui o outro revestimento, que é uma malha. Super bonito, lindo esse revestimento, e aqui ele não recebeu o acabamento alto brilho, tá? Aqui ele tá no acabamento fosco, que é uma outra proposta também, porque às vezes nós não queremos, né, ter um revestimento com brilho. Então a Ideli consegue atender também dentro do Surface. Esse aqui, gente, que é lindíssimo, que é um colcha, que também dá pra fazer coisas aí incríveis, tá? Aqui a gente tem o Onda, que eu sou apaixonada por esse aqui. Olha que diferente. Aqui nós temos ele no branco, com todo esse acabamento também alto brilho, mas a Ideli também consegue fazer todos esses revestimentos aqui no fosco. E eu convido você a conhecer a Ideli. Venha se surpreender com todas essas texturas e com todos os revestimentos que são exclusivos, tá? Você não encontra em nenhum outro lugar. E aqui, gente, na Ideli, nós continuamos ainda com aquela nossa... Não vou falar promoção, vou falar que nosso desconto, né? Pra quem nos assiste, a champanheira, traga o seu projeto pra Ideli. Só orçando vocês já têm direito a receber a champanheira. Além de todos os descontos especiais que a Ideli oferece. Por quê, gente? Porque a Ideli é uma loja que vende direto de fábrica. Isso faz toda a diferença. A Ideli, gente, ela tá localizada na Nilo Peçanha, 2545. Tem estacionamento na frente, super seguro, tá? Venham conhecer esses revestimentos, todos esses lançamentos que eu mostrei. Venham conhecer, venham tocar, venham sentir o que é o Surface. E se surpreenda, porque a Ideli é você. A madeira, né, Luísa? Ah, eu adoro. Então, como a gente ama madeira, nós não podíamos deixar de mostrar várias opções que o estúdio Luísa Pilau trabalha. Luísa, eu vi que tu separou aqui vários modelos diferentes. É, e eu fiquei assim, ó, apaixonada, porque são madeiras nobres e diferentes. Exato. Porque aqui tem várias espessuras, né? É, a gente tá trazendo hoje para os teus telespectadores a madeira engenheirada. Existe a madeira maciça, que originalmente, enfim, vem de anos, muitos, vários anos, e agora veio a madeira engenheirada, também chamada de madeira estruturada, que é uma madeira que visa maximizar os cortes da madeira, portanto ela usa na sua produção menos madeira. Para mostrar aqui bem para os
para os teus telespectadores. Essa aqui são madeiras engenheiradas. Elas são compostas de lâmina. Sim. A primeira lâmina é a lâmina de madeira. Uhum. E aí depois vem toda a estrutura. Dependendo... Então ela é como se fosse um sanduíche, assim. Ela é toda. Ela então, Luiz, assim, uma madeira Isso. engenheirada, para simplificar para quem está nos assistindo. Fazer um piso elevado, tá? Que agora a gente está usando muito certo. Na arquitetura, né? Uma madeira engenheirada é uma madeira super resistente, né? Ela é. Tu precisa colocar todos os a estrutura por baixo, os barrotes, para poder usar essa madeira? Não, ou... ela pode ser colada, ela deve ser colada. Apenas colada, não necessita barroteamento, é só colar. E ela tem uma estabilidade dimensional muito maior que a madeira maciça. Então, qual a diferença básica? A madeira maciça, ela trabalha mais, certo? Entendi. E o estruturado, como tem uma alta tecnologia, ela, é mais rígida. Ela se torna mais estável. Ela não expande nem contrai com tanta facilidade quanto a madeira maciça. Então, para nós que moramos aqui no sul, né, Luísa, é uma madeira muito apropriada. E aqui a gente tem a madeira maciça, ó, só para as pessoas verem a diferença. Né? Olha aqui a diferença. Ela é totalmente maciça. Essa aqui é engenheirada, que recebe, né, essa estrutura. Isso. E essa é a madeira maciça. Ela não recebe essa estrutura. É, aqui a gente tem também uma outra espessura maior de madeira maciça. Tá? Então, assim, ó, Luísa, essa madeira engenheirada, né, ela... Praticamente ela tem essa diferença entre a madeira normal, mas tem várias tonalidades e várias texturas, né? Tem. Que a gente vai mostrar aqui, que a gente separou alguns modelos, né, Luísa, dessa madeira. Certo. Que essa daqui, isso, essa aqui é engenheirada. Ela é super bonita, né, Luísa? Porque a gente tá vendo aqui, ó, que ela dá pra trabalhar com piso bem rústico, um piso Isso. mais polido, uhum. um piso fosco. Mais sofisticado, uhum. mais tradicional. Essa daqui, exatamente. Gente, que eu tô pesando, essa é a Angelim. Olha que madeira linda. Super texturada e tá em promoção, graças a Deus. Ah, que legal, Luísa. Essa daqui, então, no estúdio, pra quem tá nos assistindo, que viu o Arquitetando com Graça Brenner, além da nossa promoção na madeira Kumaru, que a gente está dando os 10%, estamos presenteando você também com um desconto nesse piso. É. Esse piso, Luísa, 1 metro quadrado fica quanto? É R$150 na promoção. O valor dele é R$280. Olha só, gente, então vale muito a pena. R$280 é o valor normal. Para quem nos assiste, que disse que viu o Arquitetando, esse piso sai por R$150 o metro. Só o estúdio podia trazer essa promoção, né, e trazer coisas muito legais. E a semana que vem nós vamos falar ainda mais de madeira, porque o estúdio tem uma infinidade de madeira. E essas madeiras engenheiradas é exclusividade do estúdio da Luísa Pilau. Luísa, passa o endereço para quem está nos assistindo do estúdio. Bom, aqui nós estamos na Lusitana, 1238, e a gente aguarda todos. Gente, tem estacionamento na frente, super bem localizado. Aguardamos vocês e até a próxima semana. E como nós amamos um desafio, pois somos especialistas em transformar os espaços, essa semana vamos começar aí mostrando o antes e depois do trabalho que realizamos no escritório. E para saber mais informações a respeito dos nossos trabalhos, dos nossos projetos, segue todas as informações no link abaixo. Teremos o maior prazer de orçar o seu projeto. Muito obrigada! Daqui de Move. Muito obrigada, Rafael, por estar aqui, né, conosco gravando. E hoje a gente está aqui num
representante da linha Kit Mobi, que é a Companhia dos Puxadores. A Companhia dos Puxadores tem todos os expositores. Tudo que nós mostramos, gente, lá na fábrica, tem aqui em Porto Alegre. E a Companhia dos Puxadores fica onde, Rafael? Para quem está nos assistindo, vem conferir todas essas novidades. A Companhia dos Puxadores fica em Porto Alegre, na Avenida Maranhão 1040. Trabalha de segunda a sexta, das 9 às 6h30 da tarde, e sábado até a 1 da tarde. Ela tem toda a linha do QT Move, praticamente os produtos voltados para conectividade corporativa e residencial. Então tudo para dentro da porta da residência e da porta para dentro do escritório, tomadas com a QT Move. E é super legal, tá, gente? Porque toda linha que tem aqui, ela é muito usual para residência. Eu, assim, ó, tô encantada. Principalmente quem tem um espaço pequeno, uma cozinha, uma sala de estar, de jantar, que não quer nada de fiação aparente, que isso é bacana, né, Rafael? Não ficar aqueles fios tudo mostrando. Então eu acho bem legal essa linha, porque essa linha oculta. Olha a praticidade desse produto. Tô encantada, né? Imagina uma cozinha. Rafael, tudo de bom, né? Um granito, essas tomadas aqui, embutidas, economia de espaço e aquela bancada vai ficar limpa. Hoje, parte residencial tem dois problemas. Sempre se falta muito tomada numa residência e registro. O nosso negócio é trazer a tomada para o mobiliário e esconder toda a fiação. Aqui são produtos que nasceram para a cozinha, mas vai da criatividade. Tu pode ir num home office, num estofado, numa área gourmet, diversidade. São várias, né? Gente, são várias possibilidades, tá? Aqui a gente lançou a ideia da cozinha, mas um produto assim, né, Rafael, pode se usar no escritório, pode usar numa bancada de banheiro também, porque economia, gente, de espaço. Imagina, às vezes a gente tem aquela parede estrutural que nós não podemos fazer fiação, não pode raspar, não pode passar nenhum fio ali. Imagina aproveitar e passar tudo pela marcenaria e ficar tudo embutido. Olha que bacana, né, Rafael? Só que tem móvel para trazer essas novidades. Isso aí. Né? Olha que bacana essas tomadas aqui. Outro sistema, tá? A gente mostrou aquele sistema ali de que a torre ela sobe e agora nós estamos mostrando um sistema mais slim, né, Rafael? Esse aqui não ocupa tanto espaço, né? Porque é super prático. O QT Move hoje são 60 soluções, né? Então ele tem para diversas configurações aí, desde de duas tomadas, três até caixas aí com 10 tomadas. Para quem se engana, olha só, a QT Move também tem toda a linha dos carregadores de celular. Sim. Isso também é uma tecnologia que a QT Move está lançando aí. Todos os interruptores também personalizados. Esse é um produto que nasceu praticamente para conectividade do telefone celular, smartphone, né? É uma fonte chaveada, carrega o telefone celular sem precisar do uso de uma tomada elétrica. Então é muito comum hoje, em qualquer dispositivo nosso, ter a tomada elétrica, assim como USB, para carregamento de smartphone. E olha que bacana, né? Compra isso aqui como uma tomada, gente. É como uma tomada que aí o eletricista vai lá, né, Rafael? Sim, com dois simples furos de serra-copo padrão que o profissional marceneiro tem. E quatro furos você fixa qualquer dispositivo esse no mobiliário. Olha que bacana. Cozinhar e ainda tá conectada. Gente, tudo de bom. Eu sou uma que quando eu vou pra cozinha, eu levo meu celularzinho e fico lá, ó, mexendo, olhando as receitas. Nada de livro mais, né? Isso aí. Não tem mais o livro da vovó. Economia, hoje é o reciclar. Isso aí, né? Economia, né? Gente, maravilhosos produtos. Então, assim, uma dica. Venham conhecer a Companhia dos Puxadores. O Rafael já falou o endereço lá no início da matéria. E procurem os produtos da QT Move. Tecnologia ao alcance de todos. Beijo grande.